Meninas e meninos, gente, tá eu com esse sutiã aparecendo. Tudo bem com vocês, meninas? Por aqui estamos bem, graças a Deus. Como vocês viram aí, né, acabei de levar o Lucas na escola, né? Acabei não, gente, já faz 2 horas que eu deixei o Lucas na escola. Passamos na padaria, compramos pão. E aí, gente, eu tomei café e vim aqui dar uma ajeitada na varanda. Vou falar pra vocês, Mara, não tá... Ai, que maravilha, não tá, gente, tem muita coisa ainda pra tirar, inclusive aquela máquina ali, ó, é uma, Thiago, vai, não sei se vai dar pra um senhor que mexe em máquina, e a outra, esse senhor vai ver se consegue consertar pra mim. Ele é muito inteligente, inclusive, vocês lembram que a minha airfryer deu defeito? Então foi ele que consertou. Ai, gente, quem dera se ele conseguisse pelo menos consertar a centrífuga. São duas também, né? Essa aqui tá ruim, essa aqui também tá ruim, mas ele vai ver se consegue consertar. Mas aí, gente, como ele tá adiantado, não sei quando vai acontecer. Porque a gente tá precisando muito de uma centrífuga, meu Deus. Não é nem a máquina em si, né? Claro que se tiver a máquina eu vou amar. Mas é mais a centrífuga, sabe? Pra mim, lavar num tanquinho e centrifugar. Ó, o varal ainda tá aqui, ainda é aquelas roupas do último vídeo. Como eu falei com vocês, eu não vou manter esse varal aqui, né, gente? Que aqui é a entrada, né? A porta de entrada, a sala. Aí, gente, por enquanto eu vou manter ela, por enquanto. Só tô esperando essas roupas secar pra me tirar daqui esse varal, não vou deixar aqui não. Aí, como vocês viram, lá na minha janelinha da cozinha tem umas roupas lá. Mas lá, gente, quase não pega sol. Inclusive, ó, lá tem uma roupa de 2 dias, ainda tá molhada. Essa aqui, gente, eu coloquei ontem de manhã, já tá sequinha, tá vendo? Por quê? Porque pega sol, tá vendo? Pega sol, só que aqui na frente, né, gente? Logo na frente ali do portão, tá vendo? Não fica legal, né? A varal. Então, assim, é emergência mesmo. Por causa da mudança, eu acumulei muita roupa. Então, eu tô, qualquer lugar eu tô jogando roupa, sabe? Pra secar. Mas eu não quero manter essas roupas aqui, não, tá? Esse varal aqui, não. Eu vou tirar. Tá, gente? Aí tirei algumas coisinhas. Ó, tirei algumas coisas. Aí aqui ficou umas baguncinhas básicas, mas depois eu vou tirando aos poucos, porque, como falei, ainda tem que liberar meu quarto lá pra ver ó, sapatos, coisas, pra depois a gente limpar. Aqui, gente, eu coloquei às 11 horas, porque eu coloquei ela lá na escada ali, dentro da casa. Só, gente, que elas gostam de sol, elas pararam de florir, tá vendo? Vocês lembram que eu fazia vídeo lá em cima, delas florindo, então, pararam de florir, estão aparecendo, ó... Ó, tá aparecendo esses negocinho aqui, tá vendo? Ó, então tá na sombra, então não vai dar certo. Aí eu coloquei ela aqui nesse armarinho aqui, ó, por enquanto. E aqui ainda tá muita bagunça, mas, gente, olha, dei uma boa ajeitada. Do jeito que tava, não tá mais, tá bom? Então, tô esperando terminar de secar, daqui a pouco eu vou... Inclusive agora mesmo, tem umas que já tá seco, já vou pegar, já vou dobrar pra tirar essa corda daqui. Que eu não quero essa corda aqui. Queria muito, gente, se aqui não fosse a porta da entrada, sabe? A entrada da casa, eu ia manter esse varal aqui. Eu ia manter com certeza, mas não dá, gente, não dá. E aqui, gente, também não é só a minha varanda, né, gente? A entrada da casa da minha sogra também, né? Todos nós passamos por aquele portão. Só que minha sogra agora, né, tá fazendo o trajeto que eu fazia. Ela dobra ali, ó, no finalzinho e sobe pra casa dela. Então, gente, não é só a minha casa aqui, né? Então, a fachada da casa da minha sogra, a entrada da casa da minha sogra também, tá? Então, gente, ó, aqui é a porta da sala. Antes vocês perguntam, porta da sala, porta do banheiro e aquela porta ali. Aquela porta é a casa da minha cunhada Tainara, tá? Minha cunhada, ela mora em outra cidade, só que quando ela vem, aqui tem a casinha pra ela, tá? Ali tem, tem quarto, tem cozinha, tem banheiro. Então, minha sogra decidiu fazer pra ela, porque, gente, ela vem com 3 filhos, né? Então, ela fica mais confortável aqui, tá? Então, daqui pra cá é minha, né? Ó.
meu pra lá, meu e ali da minha cunhada Tainara. E ela só vem a passeio, tá, gente? Ela não mora aqui, ela só vem a passeio, tá? Então é isso, gente. Mano, onde é que tu tá? Tô em casa, mano. Tem alguém gritando ali no portão e eu tô fingindo que não tô escutando. Sou eu. Ah. E aí? E aí o quê? Tu não vai abrir, não? Ah, eu não tô em casa. Vem cá, mamãe, vai recolher as roupas aqui. Mãe, como sei? Eu tô levando com uma patinete aqui. Quê? Pode andar, só não pode tombar a plantinha que tá ali. Ai! Tu és o Deus que me sonda. Mas aqui é uma música em inglês. Tu és o Deus que me vê. Não tenho todas as respostas, mas de uma coisa sei: por toda a minha vida te adorarei. Adorar é o que sei, adorar é o que sou. Nada pode calar um adorador. Não existem prisões que contêm. Não existe prisão, prisão. Não existe prisão do quê, Tô? Não existe prisões. Não existem prisões, quer dizer que nada vai calar a voz de uma adorador. Não existem prisões que contenham a voz de quem te adora, Senhor. Adorador é tudo que eu sou. Adorado, assim Deus me formou, e quem poderá? Our hearts beat to the city streets. We begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun, as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, every shot from the top.
was the best we ever had. And we'll stay on forever. We'll never have regrets. Menina, já fiz algumas coisinhas aí, agora eu vou dar uma parada e coloquei o feijão pra cozinhar, né, pro almoço. E, gente, ainda vou recolher essas aí, eu pensando assim, ai, meu Deus, as roupas terminaram. Terminou não, gente, olha só. Então, eu vou entrar aqui na área, vou recolher essas roupas. E sabe aquela roupa que eu mostrei vocês que tava na cozinha? Ela ainda continua aqui, ó. Aí eu vou pegar essa daqui, vou juntar com essa aqui e vou dobrar. Aí sim, todas vão estar dobradas. Gente, se bem que eu tenho dobrado a minha pra colocar no saco e desdobrar do mesmo jeito, né? Mas tá bom. Thiago ficou de montar o guarda-roupa ontem, não deu pra montar. Hoje eu não sei se vai dar, porque eu tô com outras coisinhas que eu quero que ele faça antes. Inclusive a prateleira, né, que eu vou colocar aqui, ó. Ali, ó, prateleira industrial, né? E as tábuas até aqui, ó, cortadinho. Eu quero que ele coloca logo pra mim poder tirar minhas coisas da caixa. Tô com medo de quebrar. Eita. Dá oi pra menina. Olá. É muita escola. E é isso, gente. Deixa eu correr. Você não tomou café, né, Maria? Não, não vou comer. Tá pegando um lanche? Vai comendo uma bananinha. Não comi nada. Não comeu nada, Heitor? Ah, tô brincando. Acabou de comer uma geleia e merendou na escola, hein? Merendou na escola. E é isso, gente. Deixa eu abrir aqui pra procurar catar essas roupas. Já dobrei ali as roupas. E, gente, vocês viram jogando na bacia? Essa aqui, ó, tá vendo? Foi tudo que não secou. Porque como eu coloquei muito juntinhas, algumas não secou. E aqui, gente, não seca muito bem. Essa parte aqui, como eu falei, seca mais lá na frente da sala. Aí eu tô no dilema, né, gente? Não tem como manter varal na sala. Mas aí minha sogra falou, deu ideia, né, pra colocar o varal tá na posição que não era pra tá, né? No caso, o varal tinha que estar pro lado de lá, entendeu? E o varal realmente está encostado na parede. Então, ali realmente não corre ventilação. Aí o Thiago vai ver se
coloca mais uns três varal ali, mas mais do lado de lá, pra ver se ventila mais. Aí agora a gente não tem pra onde correr, né? Aqui, ó, sobre essas roupas aqui, eu vou estender aqui na frente, até secar. E eu falei que ia tirar o varal, inclusive já coloquei até manta ali, ó. Até manta eu já coloquei aqui. Meninas, e olha, falando uma coisa pra vocês. Hoje o dia promete. Hoje é aquele dia que quando eu terminar de dar janta às crianças, eu vou desmaiar. Porque é sempre meu sogro que leva e busca Iago, né? Aí ele já levou Iago, mas me avisou que hoje ele não vai poder buscar Iago. Então, gente, eu já busquei e tô. Na hora de levar, eu levo com o Thiago. O Thiago deixa as crianças lá e depois a gente consegue levar e aí tô. Aí na hora de buscar, eu já busquei e tô. Agora eu tô correndo aqui, quando for 4h20, vou buscar Iago. Gente, vocês veem a distância que é a escola de Iago. Muito longe, muito longe. Aí agora eu vou dar uma lavadinha na louça ali e vou tentar esticar um pouco as cambito. Pra... E ainda tinha que mexer nessa parte aqui da escada, que meu sapato tá tudo ali embaixo. Mas, gente, depois que eu pegar Iago, hoje é segunda, hoje eu não saio de casa. E até tardinho eu posso colocar as coisas no jeito. O corpo também, gente, não pode parar, né? A gente tem que cuidar do corpo também. Aí é isso, o feijãozinho já tá... Olha o barulhinho do feijão. Agora eu vou levar todas essas roupas lá pra dentro. Olha, gente, quantidade de roupa. Vou levar tudo lá pra dentro, guardar. E aí sim, gente, ajeitar essa cozinha que tá um caos. Mas vambora, vamos que vamos. O Thiago já colocou as portinhas, graças a Deus, ó, no armário. E eu quero ver quando ele chegar se ele coloca a prateleira. Mas vamos nessa. Posso nem ficar falando muito, gente. Nós fiz um arrozinho, bem pouquinho, gente. Bem pouquinho, só pra ir, pra mim e pra Heitor. O Thiago não quer almoçar. As crianças comeram o que tinha, já foi pra escola, Iago e Maria. Gente, isso aqui é minha tentação, ó. O feijão, quando eu cozinho ele, tempero. Gente, eu amo gostinho de alho que fica. Gente, que delícia. Já coloquei meu pratinho aqui, ó. Coloquei meu pratinho aqui, ó. Ignora meu fogão, gente. Já lavei louça, agora vou limpar fogão. Não tinha como limpar também, porque tá muito quente, né? Agora eu vou limpar o fogão. Olha, gente, que delícia. Meu almoço vai ser, gente, esse feijãozinho temperadinho. Eu dourei bastante o alho. Meu pai, que delícia. Vou nem botar arroz. Deixa eu sentar aqui pra mim comer. Ai, quero mais nada. Só esse aqui. Agora eu tô fazendo ali um empanadinho ali de queijo pra Heitor, né? Fry. E vou descongelar uma carne pra fazer mais tarde. Olha que delícia. Tá grosso assim. Gente, esse feijão patusco, eu não sei se é a safra dele. Gente, o feijão tá vindo maravilhoso. É, acho que com 20 minutos o feijão cozinhou, gente. Sinceridade pra vocês. Sinceridade. Tá assim, sabe? Derretendo. Agora eu vou comer. 2 horas depois. Meninas, eu acabei de almoçar. Depois, gente, eu dei vontade de fritar um ovinho. Fritei um ovinho. Botei um pouquinho de arroz naquele feijão. E agora, gente, tô descansando um pouquinho. Meu pai, hoje eu não parei. Eu acordei 6 horas da manhã, 6 e pouca. E desde então, tô acordada até agora. Assim, né? Não parei. Não parei de dizer assim, ah, eu sentei um pouquinho. Pra você ter ideia, até o vídeo que foi lá ontem, né? Eu editei dentro do carro, em frente à padaria. O Thiago parou lá pra comprar pão, hoje de manhã. E aí... Eu aproveitei que eu tava lá, eu fui e editei. Agora são 2h41. Quando for 4h15, mais ou menos, eu vou ir buscar Iago. Eu não sabia, gente, que hoje ia ser eu que ia buscar Iago. Mas é assim, né? Meu sogro foi... Pra vocês que não sabem, né? Meu sogro é pastor, né? E ele hoje foi fazer uma visita a um casal acamado, né? Casal de idosos acamado. E aí, como eles não podem, não puderam, né? Eles não podem vir cear, né? Foi a Santa Ceia, semana... A última, né? O mês agora foi a Santa Ceia. Então, todo mês ele vai lá
e levar a ceia pra esse casal de idoso, né? Aí hoje ele falou: Mara, não vai dar pra me buscar Iago, não. Eu, ah, tá bom, pastor, vai na parte do Senhor. Ele já foi. E eu vou buscar Iago. Ai, só em pensar que eu já vou, já dei uma viagem lá hoje, quer dizer, fui e voltei. Mas tá bom, o Senhor revigora nossas forças, né? Aí é isso, tô aqui deitado no quartinho das crianças. Ó, o quartinho deles. Tô deitado aqui, ó, no caminho de Heitor. E vou lá buscar Iago daqui a pouco. Já lavei louça. É, aí na volta de Iago já vem fazendo café. Já vou pedir Iago pra trazer o pão. Porque eu não vou nem na padaria hoje, não. Aí vou vir, vou fazer café. E depois vou cuidar dessa partezinha aqui, gente, ó. Deixei do jeito que tá aqui, sapato espalhado. Tá ali. Aí eu vou tirar essa escada daqui e vou guardar essas coisas aqui. E Tiago, quando chegar, ele vai colocar a prateleira pra mim. Aí eu mostro pra vocês como é que vai ficar a prateleira. Gente, olha como ficou linda. Ai, gente, eu amei. Ali ficou um pouquinho mais pra lá, né? Mas tá ótimo, gente. Amei, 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 amei. Falei com o Thiago depois eu comprar mais duas e botar até lá. Mas não sei se vai ficar legal. Por enquanto vai ficar aqui, gente. Isso aqui é porque... Olha a poeirinha que tem que tirar do pó. Coloquei aqui pra cobrir os eletros, tá vendo? Olha, não tô nada lá. Não tô lá, amor. Ai, gente, um dia, né, vai estar tudo rosinha, meus eletrodomésticos rosa, vai ficar top de linha. Olha, aí daqui a pouco eu vou, gente, decorar, arrumar, vou passar pano. O que acontece? Eu queria fazer até nesse vídeo agora, mas eu não vou poder, gente, que enquanto eu tô, enquanto o Thiago tá aqui colocando a prateleira, eu tô dando uma ajeitadinha lá embaixo da escada, algumas coisas que a gente foi deixando lá, foi guardando lá, né, porque eu tirei também da varanda, vocês viram nesse vídeo que eu dei uma ajeitadinha na varanda lá na frente. Aí, gente, fica pro próximo vídeo, tá? Eu vou mostrar vocês como vai ficar aqui. Eu acho que nem hoje eu vou decorar. Vou deixar pra decorar amanhã mesmo. Eu já acordo, levo e tô na escola e já começo a arrumar aqui a prateleira. Que eu tô doida, gente, pra guardar, tirar essas caixas daqui, ó. Tá vendo? Aí essa mesa, teve um amigo que comentou sobre essa mesa. Bota na parede maior. Se eu virar ela assim, ó, ela não, a geladeira não abre.
E aqui é bem pequeno. Por enquanto eu posso até deixar nessa parede, mas futuramente eu falei com vocês, ó. A gente vai abrir uma porta aqui, tá vendo? Pra ir pros quartos e vai fechar a porta lá da área. Então, por enquanto eu posso até deixar aqui, mas depois eu vejo onde vai ficar essa mesa. Mas, gente, ignore, foca aqui de como é que tá fofo. Fofo, fofo. E essa tábua aqui foi do guarda-roupa da minha sogra, gente, ó. Ela imita bastante a madeira, o bambu, né, gente? Da cozinha, quase da cozinha do bambu. O bambu, ele é mais escurinho, né, gente? Mas vai ficar lindo. Vou colocar aqui as coisinhas que eu tenho, né, que as meninas me abençoaram. Vou decorar. Mas eu acho, gente, que vai ficar lindo, né? Olha, só tô colocando pra ver. Esse aqui eu não vou deixar aqui não, tá, gente? Esse aqui é lá do lado da pia. Mas olha, só pra vocês terem uma ideia de como vai ficar. Ai, fofo, fofo, fofo. Ai, gente, olha. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês. Gente, só não vou botar muito peso, sabe? Ó, hoje é dia 10. Olha que graça, gente. Ah, fala sério. Muito lindo, né? É, só não vou botar muito peso, gente, porque esse suporte, ele é um plástico bem resistente, bem resistente. Só, gente, o pó da coisa. Só que eu não vou confiar, né, gente? Não vou confiar. Ah, então, depois eu vou decorar bonitinho e vou mostrar vocês. Até esses potinhos eu tô querendo colocar ali. Mas eu tô com cagaço, gente. Cagaço que, gente, quer dizer que eu estou com medo. Estou com muito medo de, sei lá, gente, sei lá, cair. Olha que coisa linda que vai ficar, gente. Não ia decorar, já tô mexendo. Mas tá até sujo, vocês estão vendo. Mas, gente, olha só, gente. Olha. Muito lindo, né? Muito lindo. E é isso, gente. Enquanto eu não consigo fazer minha bancada, né? Que eu vou fazer um... Depois, futuramente, a gente vai fazer uma bancada nessa parede aqui, ó. A gente vai fazer uma bancada. Aqui, gente, também eu não posso colocar nada, porque aqui fica o fogão. Vai me atrapalhar a cozinhar, tá bom? Mas, futuramente, a gente vai fazer uma bancada aqui. Aí, não sei. Falei que é nessa parede, mas não é nessa parede. Eu quero fazer nessa branca aqui. Pra mim colocar minha decoraçãozinha rosa. Acho que vai combinar mais do que com fundo preto, né? Se bem que ficou bonito ali, né? Ficou bonito. E é isso, gente. Agora deixa eu lá terminar minha lida. O meu genro tá aqui. Gente, eu tô com essa roupa, gente. Eu não tomei banho hoje. Hoje eu não tomei banho. Confesso a vocês. Durante o vídeo vocês veem eu tô com várias roupas, né? Assim, eu troco de roupa porque eu tomo banho. Dá o calorão, a gente toma banho. Mas hoje, gente, hoje o dia foi tão, mas tão abençoado. Pra não dizer corrido, pra não dizer tenso, pra não dizer estressante. Que estressante não, cansativo, a palavra certa. Que vocês, eu falei com vocês, né, que eu ia buscar Iago na escola. Busquei também, gente. Busquei Iago na escola. Busquei, primeiro busquei Heitor. 11 e pouquinha, cheguei em casa com Heitor. Quando foi 4 horas, fui buscar Iago. Vocês imaginam? Uma distância enorme com chumbo, porque meus filhos pesam, os dois. Então, assim, eu tô até agora assim, ó. Aí eu falei, amor, agora eu vou tomar um banho. Pra depois fazer o que eu tenho que fazer lá pra dentro, né? Que eu tô mexendo ali embaixo da escada. Tentando dar uma ajeitada ali embaixo da escada. Pra não acumular bagunça, né, gente? Aí tô ajeitando, ó, mano. Tá mexendo com planta também. Aí, o que que acontece? Eu falei, você quer saber? Eu vou fazer o que eu tenho que fazer. E depois eu vou tomar banho pra me deitar. E também meu genro tá aqui hoje, gente. Hoje é segunda-feira. Acho que semana passada ele veio também de semana. Por quê? Porque sábado, né, esse mês ele tá com compromisso na igreja dele. Ele é levita, ele é guitarrista da igreja, né? Então, assim, ele tá com compromisso. Então, pra não ficar semana sem ver Maria, aí tá vindo dia de semana, aí chega do trabalho e vem. Aí, no caso, uma vez na semana. Aí veio hoje, segunda-feira. Semana passada, acho que ele veio terça. Aí ele tá aí, tá? Eu vou fazer um pastelzinho pra eles lancharem. Semana passada a Maria fez estrogonofe. Ficou os dois aqui na cozinha e fizeram estrogonofe pra gente. A gente comeu, só que hoje eu vou fazer um pastel. Então, pastel pode ser que queima, tem que ter o jeitinho certo pra fazer. Eu vou fazer um pastelzinho. Ainda tem isso, gente. Vou terminar a escada. Vou vir pra aqui, vou fazer o lanche pra gente. Não só pra eles, pra gente lanchar. Thiago tá lá dentro. Tá colocando porta-carrinho de jeito. E aquele carrinho, os Hot Wheels, então. É, ainda tem isso. Aí depois que eu fazer a fritura, aí sim, vou tomar banho e vou deitar. E Heitor Lucas dormiu a tarde toda. Hoje ele vai me dar panca, gente. Hoje ele vai dar panca. Vocês não sabem, vai dar trabalho pra dormir. Mas eu amei.
amei de paixão, gente, amei, amei. Próximo vídeo vocês vão ver como eu vou decorar. Vai ficar muito fofo, muito fofo. E minha amiga Dayana também já... Ah, não, vai botar ainda o vídeo que ela vai decorar também a dela. Dayana, mãe de três, ela comprou, o suporte. Ela comprou primeiro, depois eu comprei e a tábua eu dei daqui de casa pra ela. Dividi a tábua, eu fiquei com uma, dei uma a ela. Aí vocês vão lá no canal dela pra vocês verem como é que vai ficar lá também a prateleira dela. Já vou jogar uma... Eu queria jogar uma plantinha, gente. Acho tão bonitinho com a plantinha, só que eu tô com medo de ficar muito peso, ó. Tava até mirando uma dessas plantinhas pra colocar. Mas eu tenho outra, tá vendo? Essa aqui é até mais levinha. Ai, gente, eu tô ansiosa pra arrumar. Eu tô ansiosa pra decorar. Tinha que ter um cachepozinho, né? Ó, gracinha. Tá vendo? Um cachepozinho pra colocar ele, que esse negócio aqui tá feio. Mas tá bom, gente. Depois a gente se vê, tá? No próximo vlog, não se esqueça de deixar seu like, seu comentário. No próximo vídeo eu vou mostrar vocês já decorado aqui, né? A minha prateleira industrial, acho que é assim que fala. E aí vou mostrar vocês umas coisinhas que a gente vai fazendo por aqui, tá? Até essa casa entrar no prumo, no jeito. Tô falando só de palavra difícil pra vocês, né? No prumo. No prumo quer dizer no jeito, né? Entrar nos eixos. Ó, esse aqui também fica bonitinho, né? Rosinha. Tá vendo? Ai, gente, eu preciso nas lojinhas de decoração. Ai, tanta coisa que eu preciso decorar sem ter dinheiro. Mas é isso, depois eu vou. Gente, ó, beijo. Fique na Santa Paz. Que Deus abençoe muito a vida de vocês. Hoje sempre. Tchau. Não esqueça de deixar seu like, seu comentário, que é muito importante pra gente, tá? Se tiver com preguiça de comentar, deixa só um emoji, ó. Tchau. Dá tchau às meninas, amor.